Bom dia, estamos aqui com o carburadorzinho do Gol da Miriam, né? Eu comecei a desmontar algumas partes aqui, já tirei a cápsula do segundo corpo, a flange superior, né? Soltei os parafusos aqui. O grande problema aqui do caso da Miriam é entupimento, né? Muito entupimento. Ela mora numa chácara e tem um problema sério com sujeira, né, que pega dentro do carburador. Então a gente aqui está abrindo aqui para justamente fazer uma manutenção, tá? Então vou terminar de desmontar aqui e já chamo vocês de novo. Valeu. Bom, vamos lá. Bastante sujeira, tá? Esses ciscos aí, eles dão um problema bem complicado. Vou soltar aqui. O giclê principal dele vai até lá no fundo para fazer a captação, né? O que que acontece? Na hora que ele capta o álcool, ele também vai captar sujeira. Então a gente vai a princípio fazer uma bela de uma limpeza, troca de reparos básicos e uma prevenção para evitar que venha esse tipo de sujeira novamente. Ou pelo menos para que fique muito tempo sem dar dor de cabeça. Terminar de desmontar e já chamo vocês. Valeu. Bom, então tamo lá. Super empenado. Bem empenado. Tudo entupido por dentro. E muita sujeira. Muito. Aqui dá para vocês perceberem lá no fundo o canal por onde passa combustível. É. Aqui a gente tem as demais pecinhas. E agora a gente vai planar o carburador e já volto mostrando para vocês ele desempenado. Beleza? Já volto. Bom, planado o carburadorzinho, agora a gente vai para o banho. Daqui a pouquinho eu mostro para vocês tudo limpinho. Valeu. Bom, vamos lá. Então tá aqui o carburadorzinho da Dona Miriam. É. Tá um pouquinho diferente do que vocês viram agora há pouco. Carburador muito novo, né? Muito bom. Tudo originalzinho ainda, né? Uma bela limpeza não faz, né? E claro, a gente vai colocar agora reparinhos novos, algumas mangueirinhas novas, juntas, arruelas, retentores. Fizemos a limpeza correta agora dos componentes, né? E vamos colocar o bicho lá para funcionar. Beleza? Então daqui a pouquinho eu tô de volta. Valeu! Bom, galera, tá quase pronto, tá? Já coloquei os reparinhos novos. Agora a gente vai só montar a tampa, colocar no carro e já volta para mostrar para vocês. Beleza? Valeu! Bom, galera, então é isso aí, ó. Carburadorzinho instalado, padrãozinho, copo d'água, tá? Tudo joinha. Aproveitamos, substituiu velas, tampa de distribuidor, tá? O carrinho ficou show de bola. Você aí que curtiu e tá a fim de te deixar teu motorzinho aí desse jeito aqui, ó, então entrar em contato, 17-3235-3565, Silvio Carburadores, restaurando os seus sonhos e fazendo seu golzinho funcionar também, que nem carro novo, né? Olha aí que maravilha. Eu sempre falo, o modelo Solex H3034, ele só tem duas formas, ou fica muito bom ou não presta, não tem meio termo. E aqui ficou simplesmente maravilhoso. Quer mais informações? silvio.carburadores@hotmail.com, manda e-mail. Você não mora em São José do Rio Preto, quer agendar para fazer o serviço com a gente? Mora em São Paulo? Mora em Minas Gerais, Mato Grosso? Rio de Janeiro, né? Só agendar e vir.
Teve bastante gente aí que já fez isso e graças a Deus está muito satisfeito. Beleza? Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo com vocês. Bye!